não desfaleça, espere no Senhor. Em 2 Coríntios 12, 9 diz: Então ele me disse, a minha graça te basta, porque meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Afaste-se e passe algum tempo com Deus antes que você perca as forças. Não importa quão forte seja a sua saúde, não importa que idade você tenha, não importa o que pensa que sabe, sem Deus você se tornará fraco e cansado. Deus não se cansa, e a palavra diz que Ele faz forte o cansado e aumenta as forças daqueles que não têm vigor nenhum. Mas aqueles que esperam, procuram, aguardam e têm esperança no Senhor serão renovados. No livro de Isaías 40, 29 e 31 diz: Dá vigor ao cansado e multiplica as forças ao que não tem nenhum vigor. Os jovens se cansarão e se fatigarão, e os jovens certamente cairão. Mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças e subirão com asas como águias. Correrão e não se cansarão. Caminharão e não se fatigarão. Deus deseja aumentar a sua força. Passe com Ele o tempo que for necessário para que você seja fortalecido. Espere no Senhor. Ele vai agir ao seu favor no tempo oportuno. Em 1 Reis 2:3 diz: Guarda os preceitos do Senhor teu Deus, para andares nos seus caminhos, para guardares os seus estatutos e os seus mandamentos, e os seus juízos e os seus testemunhos, como está escrito na lei de Moisés, para que prosperes em tudo quanto fizeres e por onde quer que fores. Quando você orar, espere pelo Senhor. Isso significa aguardar, contar com e ter confiança em Deus. Essa não é uma posição passiva, mas uma posição de expectativa. Ore comigo assim: Deus, mantenho minhas esperanças em Ti. Creio que Tu estás trabalhando em meus problemas. Creio que Tu estás cuidando dos detalhes do meu dia. Estás colocando anjos por todo o meu caminho, por todo lugar onde Tu sabes que terei que passar hoje. Obrigado, Deus, porque Tu já foste à minha frente e abriste o caminho para que eu tenha um dia abençoado. Assim eu oro em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.